Vamos sortear algum inscrito aqui agora, então, pra levar $50 lá no CSGO.net com um chorinho invertidola de $30. Live amanhã, quem vai colar, clã? Terra Adriano. Caralho, ele tinha acabado de mandar um monte de emote de laranja. Eu, ô louco, tá com um pouco delay ele, né, clã? Ele tá com um pouco delay, né, clã? Só agora que ele viu que ganhou. Vamos depositar aqui na conta dele. PicPay, cupom sorte, 40% de bônus. $30 pra abrir uma caixa Saulo. E o sorteio mensal do mês de março, exclusivo para as pessoas que usarem o cupom SORTE no csgo.net, simplesmente serão 2 Alpe Medusas mais 5 facas insanas. É só depositar no csgo.net usando o cupom SORTE e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance para você ganhar o sorteio. Quanto mais você depositar, mais chance você tem de ganhar. Então participe agora mesmo do sorteio mensal de 2 Alpe Medusas mais 5 facas nesse mês de março. Vamos lá, $42, a gente vem aqui, ó. Caixa Saulo 3, 2, 1, foi. Tá bom. Mac 10, Case Harden. Vamos pegar a Kajaguar pra ele. A mesma que a gente pegou pro outro inscrito. E vamos depositar aqui, ó. PicPay, bom sorte, mais $50. Para a core de Case Harden com $5. Eu ganhei uma faca hoje com 2.09. Eu quero que o inscrito ganhe também, velho. Eu ganhei com 6 tentativas, mais ou menos. 3. 3. Eu sei muito. Olha esse provérbio fair. Qualquer coisa, pegava qualquer coisa. Não chegamos nem... Mano, a gente gastou só o bônus. Mano, a gente depositou $50 pra ele, tem $49.66. A gente depositou 30 e já tiramos 30. Depositamos 50, já retiramos 168, ainda tem 49. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Eu tô de olho lá no saldo. 18, 19, 20, 21. Agora eu venho aqui, uma caixa Saulo e foi. Mais uma Mac 10, tá lindo, velho. Tá maravilhoso. Podia ter sido a faca? Podia, mas tá god pra caralho. Mano, pegamos a faca pra ele, pegamos uma AK pra ele já também. Vamos pegar uma Alpe Neonor. Chegou a faquinha dele já também, ó. Ela veio veterana. Veterana vale R$964. A AK vale R$156. E vamos esperar chegar a Alpe aqui pra ele. Mas no momento de agora, ele já ganhou 156 com mais 964. Ou seja, 1.120. Enquanto essa Alpe não chega, vamos abrir a caixa grátis dele, né, velho? 3 vezes a caixa de graça Silver. Caixa grátis, chat. É, tá, tem caixa grátis agora no CSGO.net. Grátis, assim, entre aspas, grátis. Tem que depositar pra abrir ela. Porém... Qual o valor do depósito? A caixa prata é R$4,50. A caixa ouro é R$9. Vamos ver a próxima. Eu acho que é R$18,50 e R$75. Se eu não me engano, é isso, velho. Como a gente depositou $80 pra ele, dá pra gente abrir até a águia. R$18. Ó, até o momento já tá dando quase um dólar. Passou de um dólar de graça aqui já. A ouro acho que é 45. Sim, a ouro não, a xerife. Essa aqui que a gente tá abrindo. Abre normal, vou abrir, vou abrir. Esse evento começou hoje, exatamente. Daria pra tá pegando essas skins ao invés de transformando em saldo. Mas eu tô preferindo transformar em saldo pra gente tentar a luva, mano. É, e tem o bônus do depósito, tudo bonitinho, velho.
Ai, brinca demais, hein? Aí depois dessa tem a Supremo, que custa, que aí é um depósito de 150. E depois a Global, que já vai pra 450. Qual que tá mais barato, o Reps ou a Globo? Vamos na Globo. 11%. Para. Ah, tá bom, velho. Tá bom, velho. Então, no final das contas, tem mais essa Alp 170. Mano, ganhamos R$1.300 pra ele. R$1.300 em dólares dá US$250 a partir de um depósito de 50, depois um outro de 30, então US$80. E também, se você quiser participar do sorteio das duas medusas, mais 5 facas para 7 vencedores diferentes, basta depositar no CSGO.net usando o cupom SORTE. O cupom SORTE vai dar os 40% de bônus no depósito. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar o sorteio mensal. Então, depositou um dólar, tem uma chance. 10 dólares, 10 chances. Sakai maravilhosa, velho. Veio com float 0,35. Nossa, essa Alp é foda também. Coisa maravilhosa. Veio Douradola, hein? Veio Douradola, hein? Com a ponta do míssil azul, velho. Ó, se você quer ser o próximo, já deixa o like no vídeo. Se inscreve no canal e comenta aí, fechou? Um beijão do Saulo pra todos vocês. E fui! Tamo junto, mês!